Das irregularidades que foram um escândalo no passado, a antiga colônia penal de Campo Grande agora se tornou um modelo. Essa foi a constatação da Comissão das Organizações das Nações Unidas, que estuda violações dos direitos humanos e que visitou a unidade nessa semana em Campo Grande. Hoje, a antiga colônia penal não existe mais. Desde maio de 2010, o Centro Penal Agroindustrial ocupa essas instalações na Estrada da Gameleira. 630 internos dividem-se em dois pavilhões, com capacidade para 940. A maioria dos internos trabalha em 9 oficinas, entre elas, uma fábrica de cadeiras de fio, serralherias e tapeçaria, em que os internos recebem um salário mínimo para trabalhar 8 horas por dia. Além das oficinas e empresas instaladas dentro da unidade penal, essa empresa se instalou em uma área ao lado da colônia, onde fabrica blocos de concreto empregando os internos. Esse empresário considera as vantagens da produção associada à reinserção social de quem cumpre pena na colônia. Nós temos obra quase no estado inteiro, inclusive em Dourados e Campo Grande, vários lugares. Então, esses funcionários daqui estão ajudando porque a gente tem uma produção. Se eu precisar de 10 homens, eu tenho. Se eu precisar de 50, eu tenho. Isso que é o importante que eu vejo aqui junto à colônia penal. Durante a inspeção de rotina à unidade, o juiz de execuções penais comentou o que a comissão da Organização das Nações Unidas encontrou durante a visita. Eles estiveram aqui em função da situação da colônia penal que existia em 2007, ocasião em que houve, inclusive, uma CPI do sistema prisional. Então, isso foi o motivo da visita deles aqui em Campo Grande, especialmente aqui na colônia penal. No entanto, como os senhores puderam ver, a situação hoje é totalmente diferente. A colônia penal de hoje não é nem mesmo no mesmo lugar onde funcionava a antiga colônia penal. A inspeção é de rotina, mas ocorre um dia após a visita de uma comissão da Organização das Nações Unidas que está percorrendo unidades prisionais de todo o país para avaliar condições de saúde, trabalho e execução penal, além de eventuais prisões arbitrárias que violem os direitos humanos. Com a maior parte dos detentos trabalhando, hoje a colônia seria um modelo a ser seguido pelo sistema carcerário do país. Eu diria que, sem dúvida, é um modelo a ser copiado. Só para se ter uma ideia, de acordo com a direção do presídio, durante os indultos de Natal e Ano Novo, todos os internos que cumprem pena na unidade retornaram após passarem uma semana com as famílias, o que demonstra que o regime semiaberto pode funcionar. Para o diretor da AGPEN, o relatório da Comissão da ONU deve ser positivo. A unidade mudou, está funcionando de acordo com a lei de execução penal. Ela funciona de uma forma que atende tanto o aspecto agrícola como questão industrial. Temos o total aqui 9 parceiros trabalhando. Temos o juiz da vara de execução penal com a parceria direta, fiscalizando, junto com o Ministério Público. Então, não acreditamos que não vai ter nenhuma surpresa. Pelo contrário, vai ser demonstrado o compromisso que o Estado tem para com essa causa, que é cuidar bem do preso e fazer com que ele volte à sociedade um pouco melhor. 5 cidades do país receberam a visita da comissão, que em breve deve apresentar um relatório ao governo federal. O resultado final do levantamento será divulgado somente em março de 2014, em uma reunião da ONU em Genebra, na Suíça.